Esse transformador foi doação de um rapaz que chegou aqui para fazer uma fonte e ele doou para nós. Então nós vamos fazer dele aqui na oficina PHD. Vamos fazer uma fonte para som automotivo. Então tá aqui os capacitores, tá aqui a chave, tá aqui o diodo de alternador que ele retifica 35 amperes, um LED, e um resistor de 1K para nós colocar no LED. Então é isso, nós vamos fazer daqui uma fonte para som automotivo, assim, para som pequeno mesmo, para você curtir em casa mesmo. E nós vamos deixar aqui postar no nosso canal. Qualquer coisa você botar aí um comentário, se inscreve, nos ajuda aí, manda seus comentários, alguma dúvida, alguma opinião. Nós aceitamos opinião, crítica, do jeito que você quiser. O importante é você participar, aprender com nós e nós aprender com vocês. É isso aí.